A paz do Senhor Jesus, seja muito bem-vindo a mais uma edição do seu programa Abrindo a Bíblia. Que alegria poder estar aqui. O meu coração já está cheio de expectativas, porque, como eu sempre falo, não tem como nós nos expormos à palavra de Deus e não sairmos dali diferentes, fortalecidos, renovados, abençoados. Então, eu quero dizer para você que o meu coração já está aí com grandes expectativas para o programa de hoje e eu quero incendiar, incentivar você a que você mesmo motive o seu coração, porque o Senhor vai falar contigo, porque a palavra de Deus vai te alimentar hoje, porque a palavra de Deus vai te direcionar hoje. Se você precisa de alimento, de fortalecimento, se você precisa de vigor espiritual e físico, você está no lugar certo, no momento certo, porque Deus vai falar comigo e com você. Eu sou a pastora Daniela Gama, estou aqui substituindo a nossa querida pastora Raquel Santos, ela que é a líder desse ministério, o Ministério Abrindo a Bíblia, e também a apresentadora titular deste programa. Programa que vai ao ar no oferecimento da Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, a nossa igreja querida, rumo ao centenário. Nós já estamos aí com o nosso coração, com muita expectativa, com muita alegria de poder viver esse momento, um momento histórico da nossa igreja. Essa igreja linda, essa igreja tão grande que o Senhor tem abençoado e usado aqui no norte do país, em especial aqui no estado do Amazonas. E eu quero aproveitar para mandar um abraço carinhoso a todos os nossos pastores presidentes, pastores de área e a todos os pastores coordenadores da igreja no interior do estado do Amazonas. Um grande abraço a vocês, vocês são especiais, homens que Deus tem levantado para trazer, para atrair o seu reino a essa terra. E nós somos gratos a Deus pela vida de cada um de vocês, pela vida de todos os assembleianos e pela sua vida também. Você que é de outra denominação, co-irmã, você também que não frequenta nenhuma igreja, mas que gosta das boas novas, você que sempre encontra aqui uma palavra de vida, de paz, que bom, que maravilha ter você aí do outro lado. O Abrindo a Bíblia, ele também vai ao ar no oferecimento da Faculdade Boas Novas, a faculdade mais top do mundo, gente! Essa é uma faculdade maravilhosa, um presente de Deus para nós. Eu falo isso com muito orgulho, porque já lecionei, já dei aula na Faculdade Boas Novas e hoje tenho a honra também de ser aluna, de ser acadêmica de dois cursos. Eu estou concluindo uma graduação de Ciências Teológicas esse ano, faço parte da turma centenária. E também faço parte da turma de pós-graduação em psicologia pastoral. E eu posso te afirmar como é bom poder estudar, como é bom poder crescer, como é bom poder aprender. E eu quero te convidar a tudo isso. Deus abriu essa porta para mim e para você. Aqui tem os melhores preços, os melhores professores, o lugar certo para que você possa se tornar alguém melhor. Você precisa investir em você. E enquanto você estiver dando desculpa de dinheiro, de tempo, dinheiro a gente sempre tem para aquilo que a gente prioriza e tempo também. A gente sempre consegue encontrar tempo para aquilo que a gente julga importante. Então, se você acredita que é importante se qualificar, investir em você mesmo, no teu crescimento, para que você seja alguém melhor, para que você seja um profissional melhor, para que você seja um líder melhor, então para com desculpa e vem para cá para a faculdade, vem para cá que aqui é bom. Falando de educação, a Igreja Assembleia de Deus também traz para você uma opção para sua criança. Isso mesmo, é um outro apoiador do programa que é o IEBN, o Instituto de Educação Boas Novas, um lugar maravilhoso, também com uma equipe de profissionais ali que amam o que fazem e que sabem fazer aquilo que amam, que são chamados para isso, que são qualificados para isso. E eu quero te convidar, olha, está aí o número do telefone. Você pode fazer uma visita, liga, agenda uma visita, vai conhecer o local, conhece os professores, verifica ali no rostinho das crianças o quanto ali é um ambiente maravilhoso e o quanto essas crianças têm sido realmente, têm conseguido aprender, têm conseguido crescer e com todo o diferencial de ter a base em princípios da família, em princípios que honram a família, em princípios cristãos. Então, coloque o teu filho num lugar seguro, num lugar abençoado por Deus, que é o Instituto de Educação Boas Novas. Quero mandar também um abraço carinhoso à pastora Nelly Modas, ela que veste o Abrindo a Bíblia, veste a pastora Raquel. Né? E eu quero mostrar aqui de novo, mostra aqui esse look, gente. Eu estou toda Nelly Modas hoje, tá bom? Então você pode, esse modelito, esse e outros mais lindos ainda, você pode encontrar ali na loja Nelly Modas. Está aí o número da pastora Nelly. Ela é uma mulher muito abençoada,
que Deus tem levantado para ser uma apoiadora desse ministério. Ela nos ajuda a estarmos aqui mais bonitas, mais elegantes. E ela pode fazer isso com você também, tá bom? Os maridos que estão assistindo podem também ir lá. Ela vai dar uma dica, você vai surpreender a sua esposa. Por que não, né? E você, irmã, que tem um evento especial, que quer estar mais bonita, mais elegante, decente, então você vai poder encontrar o seu look ideal ali na Pastora Nelly, ok? Então, esses são os nossos apoiadores e nesse momento nós vamos para o intervalo agora. Eu quero pedir um favor para você. Você vai curtir a postagem do programa de hoje, vai curtir, vai compartilhar, tá bom? E você vai também divulgar nas suas redes sociais, nos seus grupos de WhatsApp, que o programa está no ar, que nós estamos ao vivo e que hoje nós vamos falar sobre águas profundas. Nós vamos entender e saber o que, que a gente encontra em águas profundas, em relacionamentos profundos. Amém? Deus tem uma palavra poderosa para o meu e para o seu coração. Convide outras pessoas, a gente vai para um intervalo bem rapidinho. Voltamos já já com o programa Abrindo a Bíblia. Muito bem, já começamos o programa Abrindo a Bíblia. O tema de hoje é Águas Profundas. Vamos falar sobre relacionamentos profundos. Como é que estão os teus relacionamentos hoje? Qual a avaliação que você pode fazer desses relacionamentos? Com quem você se relaciona? Quem são teus amigos? Quem são as pessoas íntimas do teu rol, do teu círculo de amizades? Mas nós vamos hoje falar mais especificamente de como está o nosso relacionamento com o Senhor. Talvez você diga assim: pastora, eu frequento uma igreja, eu sou líder numa igreja, eu vou toda semana para o culto. Mas nós vamos falar de algo muito mais profundo do que isso. Vamos falar de um relacionamento mais profundo, ok? Então, abra sua Bíblia, você que tem Bíblia, se você puder, pegue papel, pegue caneta. Vamos tirar esse tempinho para o Senhor, vamos tirar esse tempinho. Na verdade, é para a gente mesmo, não é? Para a gente se fortalecer, para a gente se alimentar. Assim como a gente tira aquele tempinho para tomar um café da manhã, assim como a gente tira aquele tempinho para parar e almoçar, para parar e jantar e tomar um lanche, nós precisamos também tirar um tempo e estar ali, disponíveis para ouvir a voz de Deus, para ouvir o que o Senhor tem a nos dizer, para fazer questionamentos, para refletir de como está a nossa vida, ok? Essa palavra aqui, ela é para mim e ela é para você, ok? Vamos ler aqui a palavra de Deus no livro de Ezequiel, capítulo 47. Nós vamos ler alguns versículos desse texto, vamos lá? Diz assim a palavra do Senhor. O tema é a torrente das águas purificadoras. Depois disso, o homem me fez voltar à entrada do templo e eis que saíam águas de debaixo do limiar do templo, para o oriente. Para a face da casa dava o oriente e as águas vinham de debaixo. As águas vinham de baixo do lado direito da casa, do lado sul do altar. Ele me levou pela porta do norte, me fez dar uma volta por fora até a porta exterior, que olha para o lado oriente. E eis que corriam águas do lado direito. Saiu aquele homem para o oriente, tendo na mão um cordel de medir. Mediu 1000 côvados e me fez passar pelas águas, águas que me davam pelos tornozelos. Mediu mais de 1000 e me fez passar pelas águas, águas que me davam pelos joelhos. Mediu mais 1000 e me fez passar pelas águas, águas que me davam pelos lombos. Mediu ainda outros 1000 e era já um rio que não podia atravessar, porque as águas tinham crescido, águas que se deviam passar a nado, rio pelo qual não se podia passar. E me disse: viste isto, filho do homem?
Então me levou e me tornou a trazer à margem do rio. Tendo eu voltado, eis que à margem do rio havia grande abundância de árvores, de um e de outro lado. Então me disse: essas águas saem para a região oriental e descem à campina, e então entram no Mar Morto, cujas águas ficarão saudáveis. Toda criatura vivente que vive em enxames viverá por onde quer que passe este rio, e haverá muitíssimo peixe, e aonde chegarem estas águas se tornarão saudáveis as do mar, e tudo viverá por onde quer que passe este rio. Junto a ele se acharão pescadores, desde em Gede até em Eglaim. Haverá lugar para se estenderem redes. O seu peixe, segundo as suas espécies, será como o peixe do mar grande, em multidão excessiva. Mas os seus charcos e os seus pântanos não serão feitos saudáveis, serão deixados para o sal. Junto ao rio, as ribanceiras, de um e de outro lado, nascerá toda sorte de árvore que dá fruto para se comer. Não fenecerá sua folha, nem faltará o seu fruto. Dos seus meses produzirá novos frutos, porque as suas águas saem do santuário. E o seu fruto servirá de alimento e a sua folha de remédio. Aleluia! Que texto maravilhoso, é um texto bem conhecido e a gente vai hoje tirar um tempinho para a gente mastigar, para a gente se alimentar com essa palavra tão poderosa. A primeira coisa que eu vejo aqui nesse texto é que essas águas, elas saem do templo, né? Por algumas vezes aqui o texto fala que essas águas, elas fluem, elas descem, elas saem do templo. E o templo aqui representa a casa de Deus. O templo aqui representa a própria presença de Deus. Portanto, essas águas que trazem abundância, que trazem cura, essas águas que trazem prosperidade em todos os níveis, essas águas fluem do trono de Deus. Ela representa a vida fluindo de Deus para o ser humano, para a criação de Deus. Essas águas saindo do trono de Deus na minha direção e na sua direção. E é interessante que essas águas, elas trazem mudança. Quando a gente pensa em água e mudança, a gente lembra, né, um exemplo disso é da mulher samaritana, que está em João 4, capítulo 4, conta essa história maravilhosa de uma mulher que teve um encontro com Jesus do lado do poço, e Jesus chegou com ela e pediu que ela lhe desse de beber. E ela disse assim: mas Senhor, como é que tu vem falar comigo? Tu és judeu, eu sou samaritana. E enfim, teve toda aquela conversa ali, e Jesus disse assim para ela: se tu soubesse com quem está te pedindo água, e eu é que tenho água para te dar, uma água viva, uma água que vai saciar a tua sede, uma água que quando você beber, nunca mais você vai ter sede. E Jesus não estava falando da sede física que a gente tem, mas da sede do nosso coração. Em nós, em mim e você, há uma sede, há uma ânsia, há um desejo que muitas vezes ele é insaciável, né? Um desejo de felicidade, um desejo por ter prazer, um desejo por ter momentos alegres, um desejo por vitória, um desejo por coisas boas, coisas que nos satisfazem. Só que quando esse desejo ele é suprido com coisas do mundo, com coisas passageiras, a gente logo volta a ter fome, a gente logo volta a ter sede novamente. Mas em águas profundas, que é o que nós vamos falar, em relacionamento profundo com Deus, essa sede, essa fome, essa ânsia, esse desejo, ele pode ser saciado. E eu pergunto para você hoje: como é que está o teu coração? Como é que está a tua sede? Como é que está? Você é uma pessoa satisfeita com o que você tem? Ou você é uma pessoa sempre correndo em busca de mais, em busca de mais, em busca de mais, e você atinge uma meta, mas aquilo ali não está bom e você quer mais. O fato da gente crescer sempre, da gente querer
ter mais, até certo ponto ele é saudável, porque enquanto nós vivemos, nós vamos tendo oportunidades de crescimento, de fazer coisas novas e de novos desafios. Mas aqui eu me refiro a situações em que a pessoa nunca está suprida, nunca está saciada, nunca está satisfeita. Às vezes a pessoa pensa que um casamento vai torná-la feliz e ela casa e ela continua infeliz. Às vezes ela pensa que ter um filho vai resolver os problemas, ela vai se tornar uma pessoa feliz e ela tem o filho. Descobre que aquilo não deixa mais feliz, mas não a deixou realizada, completa, satisfeita. E coisas desse tipo. Às vezes a pessoa pensa que o que falta na vida é um carro, ou que o que falta na vida é um emprego. E aí quando você consegue esse carro, quando você consegue esse emprego, passa um tempo, né? Passa o tempo lá da empolgação, da euforia, e aí você descobre que você continua insatisfeito. E nós vamos aqui discorrer a respeito desse texto, que há sim uma forma da gente se sentir satisfeito, uma forma da gente estar suprido, uma forma da gente ser pleno. E essa forma é tendo um relacionamento profundo com o Senhor e com outras pessoas também que fazem parte da nossa vida. Mas essa mensagem de hoje vai tratar principalmente a respeito do meu e do seu relacionamento com Deus. Deus escolhe de onde derramar a sua presença. E esse texto, como eu já falei, fala que essas águas, que esse rio, que essa fonte jorra do templo, ela jorra da igreja. E a pergunta é: você tem ido à casa do Senhor? Você tem ido? Pena que eu não posso ouvir a sua resposta, não é? Mas responda para você mesmo. Hoje nós temos visto um período onde as pessoas têm tido mais resistência em ir à casa do Senhor, né? Devido à correria, devido a tantas atividades, e geralmente a pessoa está cansada e alguma coisa assim. Você tem tido dificuldade de chegar à casa do Senhor? Ou você vai para a casa de Deus com alegria? Você vai animado para a casa de Deus? Você vai sabendo, tendo a consciência do que vai acontecer ali, de quem você vai encontrar ali na igreja? É muito mais do que um pastor, é muito mais do que um irmão, uma irmã. Ali você vai encontrar uma fonte de águas que jorram do trono de Deus, de águas que descem ali naquele lugar. E eu tenho certeza que se você é uma das pessoas que tem rompido e tem conseguido estar na igreja com frequência, com regularidade, estar ali se alimentando, eu tenho certeza que você nunca sai dali da mesma forma que você chega. Às vezes vai arrastado, né? Às vezes vai meio doente, às vezes vai entristecido. E é interessante isso, que quando mais nós precisamos do Senhor, quando mais o ser humano precisa de Deus, que é quando ele está com problema, que é quando ele está em pecado, que é quando ele está angustiado, a tendência natural do ser humano é não querer ir. A tendência natural do ser humano é querer se esconder. Fazer como Adão, né? Adão, a Bíblia diz que todos os dias, todo final da tarde, o Senhor ia visitá-lo. E ele sempre estava ali, ele sabia que o Senhor estaria ali com ele. Mas no dia que ele pecou, ele se escondeu. Ele sabia que o Senhor estaria ali, mesmo ele tendo pecado. Ele sabia que Deus estaria ali para visitá-lo, mas ele se escondeu de Deus. Isso é uma tendência do ser humano. Eu nem me preparei para falar isso, mas eu creio que Deus está querendo falar com alguém a respeito desse assunto. Será que você tem se escondido do Senhor porque você pecou, porque você falhou? Ele, a Bíblia diz assim, que quem está bom de saúde não precisa ir ao médico, certo? Se você está bem de saúde, você não precisa ir. Mas quem está doente precisa ir ao médico. Então, quando nós estamos angustiados, atribulados, em pecado, nesse momento, mais ainda, com mais intensidade, precisamos estar na presença do Senhor. Precisamos estar na igreja, precisamos frequentar os cultos, porque ali nós vamos ouvir palavras de vida, ali nós vamos ouvir palavras que vão alimentar a nossa alma, que vão trazer cura para as nossas feridas.
fica essa palavra para o seu coração, querido. Não sei em que momento você se encontra, né, da tua vida espiritual, mas seja qual for, a Bíblia fala que aqueles que vão até o Senhor nunca são rejeitados. O Senhor não nos rejeita, o Senhor não rejeita você, porque o Senhor nos ama. Então, que você possa se lembrar disso e ter ânimo e ter forças de buscar a tua bênção, de buscar a vitória. E principalmente a maior vitória que a gente tem, gente. Não é um emprego, não é dinheiro, não é casa, não é carro, não é casamento. A maior vitória que nós podemos ter é o perdão dos nossos pecados. E é a comunhão com o Senhor. Porque nós fomos criados para isso, para ter comunhão com Deus. Nós fomos criados para usufruir dessa companhia maravilhosa, a companhia do Espírito Santo. Você não foi criado para estar longe. Você não foi criado para estar distantes, mas pelo contrário, para ter comunhão e para ter intimidade com o Senhor. Amém? Falando nisso, eu aprendi agora recentemente a diferença de comunhão e a diferença de intimidade. Você sabe qual é a diferença de uma e de outra? Eu preguei recentemente sobre isso e foi algo que me tocou bastante, essa diferença. Antes eu pensava que era a mesma coisa e eu orava e eu pedia: Senhor, quero ter comunhão contigo, quero ter comunhão, quero ter intimidade com teu Espírito. Mas eu falava aquilo achando que eram sinônimos, né? Achando que eu estava pedindo a mesma coisa de forma diferente. Mas não. Eu aprendi que comunhão é quando, por exemplo, você que é casada, como eu sou casada, né? Você é casada, você anda com seu esposo, você está ali na igreja com ele, ou você vai a um aniversário, você vai ao shopping, ou você está na sala da sua casa com seus parentes, ali você está ali perto do seu esposo, de mão dada com ele, tal e tal. O que, que é isso? Isso é comunhão. Comunhão é estar junto, é estar próximo. Mas e qual é a diferença de comunhão para intimidade? Intimidade é aquilo que você tem com o seu esposo, a portas fechadas. Intimidade é aquilo que você tem com o seu esposo, aquilo que ninguém pode ver. É aquilo que você faz na sua intimidade, aquilo que o teu filho não pode estar ali presente, é aquilo que você não pode fazer na igreja ou num shopping ou em um lugar público. A intimidade, ela sempre é a portas fechadas. E nós precisamos entender essa diferença. Muitos de nós temos comunhão com o Senhor, mas será que estamos tendo intimidade com Ele? Intimidade de estar a sós, intimidade de poder abrir o coração, intimidade de poder desnudar a nossa alma, né? De poder tirar a nossa roupa, não a nossa roupa física, mas a nossa roupa espiritual, tirar a roupa da nossa alma e nos mostrar para o Senhor da forma como nós estamos, da forma como nós somos, e fazer e permitir que Ele nos conheça. Talvez você diga assim: mas pastora, o Senhor me conhece. Realmente Ele conhece, mas Ele quer, Ele deseja que a gente se abra e se mostre para Ele. E como é que a gente faz isso? Tendo intimidade. E na intimidade, como é que isso acontece? Quando a gente abre o coração, quando a gente fala a verdade, quando a gente fala com sinceridade, quando a gente tira as máscaras, quando a gente tira os títulos, quando a gente tira aquilo que para o mundo é tão importante, aquilo que é aparente, mas quando a gente está em intimidade com o Senhor ou com uma pessoa, a gente não é pastor, a gente não é doutor, a gente é a gente mesmo. Né? No caso é a Daniele, no caso é a Fernanda, é a Maria, é o João, é o Ricardo. Você está entendendo? E o Senhor deseja ter não apenas comunhão, mas intimidade comigo e com você. E nós vamos continuar falando a respeito disso, de águas profundas, de relacionamentos profundos e do que nós podemos receber quando nós fazemos isso, quando nós temos esse nível de intimidade com o Senhor. Mas agora eu preciso ir para o intervalo rapidinho, não saia daí, que tem muito mais para mim e para você. Eu volto já.
Estamos de volta com o programa Abrindo a Bíblia. Que bom ter a sua companhia, que maravilhoso mesmo saber que você está aí do outro lado, acompanhando a programação do Boas Novas, acompanhando esse programa que é tão edificante, não é? Muita gente dá esse feedback para a gente. Eu quero dizer, gente, que é maravilhoso estar aqui porque a gente recebe mesmo. Eu recebo muito e eu sou muito grata ao Senhor por essa oportunidade de estar aqui, muito grata mesmo. Eu quero fazer um convite para você conhecer a minha página, Daniele Gama, ali no Facebook, tá bom? A minha fanpage, Daniele Gama Oficial, @ Daniele Gama Oficial. E quero pedir a você que vá lá, que curta a página, que curta as postagens. Daqui a pouquinho eu vou estar compartilhando a postagem de hoje na minha página também. E que aquilo que te edificar, aquilo que falar com você, que você possa compartilhar com outras pessoas também. Tá combinado assim? Deus abençoe grandemente. O tema de hoje é águas profundas, né? Ezequiel 47. E a gente vai avançar um pouquinho, a gente tem que correr, né? O versículo 3 diz assim: saiu aquele homem para o oriente, tendo na mão um cordel de medir. Mediu 1000 côvados e me fez passar pelas águas, águas que me davam pelos tornozelos. E aí tem uma sequência, né? A primeira coisa, saiu um homem para medir. O que que é medir? Saiu um homem para fazer uma avaliação. E essa palavra tocou muito fundo no meu coração. Eu quero compartilhá-la com você. Se hoje alguém viesse me avaliar, se hoje alguém viesse te avaliar, qual seria o resultado dessa avaliação? Como você está? A Bíblia fala aqui, você pode esmiuçar esse texto, que primeiro ele mediu e as águas davam no tornozelo, depois ele mediu e as águas davam nos joelhos, e ele mediu novamente e as águas davam nos lombos, até que as águas não davam mais pé e aquela pessoa teve que nadar. Então, assim, ponto 1. Primeiro, nós somos ou seremos um dia medidos, avaliados. E nós temos que atentar para isso e pensar qual será o meu resultado. Se o Senhor vier me avaliar hoje, como está a minha situação? E a segunda coisa, nesse caminhar para ter uma amizade, um relacionamento profundo com Deus, há uma trajetória. Ninguém conhece Deus hoje e hoje já é íntimo e profundo com Ele, né? É como esse alguém que entrou nas águas e as águas deram no tornozelo e ele foi andando, ele foi caminhando e foi aprofundando e deu nos joelhos e foi andando e caminhando e caminhando. Então eu queria que você guardasse uma palavra no seu coração: trajetória. Trajetória. Muitos, sem se aperceberem disso, param no meio do caminho. E quando param no meio do caminho, fica estagnado. Deus quer que eu e você avancemos nessa trajetória. Há um rio profundo, há águas profundas, há um relacionamento extraordinário de intimidade profundo com o Senhor que Ele quer estabelecer comigo e com você. Mas eu não posso parar a minha trajetória. Eu preciso entender que é uma trajetória. Uma trajetória de intimidade, isso vale para tudo na vida. É um sucesso mesmo, né? O sucesso, eu tenho falado muito ultimamente sobre isso. O sucesso não tem atalhos. Você quer ter sucesso na sua família? Isso não tem atalhos. Não tem como eu dar um jeitinho por aqui ou fazer uma gambiarra por ali. Não, não. O sucesso é um caminho sem atalhos. O sucesso é um caminho que eu preciso percorrer todos os dias da minha vida. Todos os dias eu preciso dar passos. E é de um por um, né? Ainda que ocorra de um por um, de um por um, de um por um. E assim eu vou me aproximando do meu alvo, assim eu vou me aproximando das minhas metas, assim eu vou me aproximando do cumprimento das promessas de Deus para a minha vida. E na meta, né, no objetivo de ter um relacionamento profundo com Deus, da forma como Ele deseja ter comigo e com você, eu preciso entender que isso é uma trajetória. E que todo dia eu preciso caminhar para isso. Fazendo o quê, pastora? Tendo tempo com Deus, conversando com Ele, lendo a palavra, lendo a palavra. E aí fica uma palavra para mim e para você. Nós que somos pastores, nós que somos líderes,
Eu preciso ler a palavra não porque eu tenho que ensinar a palavra, mas eu preciso ler a palavra porque eu preciso aprender a palavra, porque eu preciso ser moldada por essa palavra. Quantas vezes nós somos motivados a estudar a Bíblia porque a gente precisa pregar? Quantas vezes nós somos impulsionados, meio que obrigados até, a estudar a palavra, porque eu preciso dar uma aula na escola bíblica dominical, porque eu preciso conduzir uma célula, porque eu preciso dirigir um culto, porque eu preciso falar para pessoas. E nós, líderes, temos que entender que mais do que falar para outras pessoas, nós precisamos nos debruçar nessa palavra, porque nós precisamos aprender, porque nós precisamos nos alimentar. É igual fazer comida porque eu tenho que alimentar outras pessoas. Primeiramente, eu tenho que fazer comida porque eu preciso comer. Se eu não comer, eu adoeço, eu enfraqueço e morro. Então, fica essa palavra, uma palavra de alerta, em primeiro lugar, para mim, para você que é líder, para você que é pastor também. Precisamos receber de Deus, porque nós precisamos ser tratados, porque nós precisamos ser fortalecidos. Amém? E falando dessa questão de avaliação, queria que você guardasse isso, essa palavra trajetória, avaliação. Nós estamos ou seremos avaliados. Como está o nível, em que nível você está da sua comunhão, do seu relacionamento com o Senhor, em que nível? Será que as águas estão no joelho? Será que você começou sua trajetória agora? Será que você está há tanto tempo na igreja, há tanto tempo você conhece o Senhor, você continua com as águas no tornozelo? Você continua com o relacionamento? O que é água no tornozelo? Já que nós estamos falando de relacionamento. Eu entendo como um relacionamento superficial, um relacionamento raso. Sabe, um relacionamento raso, quando você conhece alguém, você mal sabe o nome dessa pessoa, você não sabe o que ela gosta, você não sabe o que ela quer, você não sabe de onde ela veio, você não sabe quais são as suas dores, você não sabe quais são os seus sonhos, você não sabe nada a respeito dessa pessoa. Como é que está o teu relacionamento com o Senhor? O que é que você sabe a respeito dele? O que é que ele sabe a teu respeito que foi você que contou? Porque ele, como Deus, ele sabe tudo a nosso respeito. Mas ele deseja, ele escolhe nos ouvir, ter relacionamento conosco. Talvez você diga, não, pastor, o meu não está mais no tornozelo não, eu já avancei, eu estou no próximo nível, estou com água no joelho, ou estou com água nos lombos. Né? O que é isso? É um relacionamento que fluiu, que cresceu? Glória a Deus e aleluia. Mas é um relacionamento médio, é um relacionamento mediano. Eu vou ser mais profunda com você. Tudo aquilo que é médio, tudo aquilo que está na média, tudo aquilo que é mediano, são coisas medíocres. Médio e medíocre é a mesma coisa. Será que nós estamos tendo um relacionamento com Deus medíocre? Tem um momento que o médio é o correto, porque, como eu falei, há uma trajetória a ser seguida. Mas será que a tua fase é para um relacionamento médio mesmo? Ou será que você já tem tempo e já era para estar lá na frente, já era para estar lá longe, usufruindo de coisas melhores? Pense a respeito disso, né? O próximo nível é quando é o nível que a água já não dá mais pé, é aquele momento em que você não tem mais o controle da situação. Enquanto você está pisando, você pode decidir parar, você pode decidir voltar, você pode decidir ir para a direita e para a esquerda, não é? Enquanto você está pisando ali no chão, você tem o controle, nós temos o controle. Mas chega um momento, que é o convite de Deus para mim e para você, de águas profundas, que é quando a gente perde o controle e é quando Deus assume o controle da nossa vida. Baseado na nossa decisão, nós damos o controle para Ele, porque o Senhor nos deu livre-arbítrio. Só que existem pessoas que têm medo de entrar em águas profundas com Deus, porque são pessoas que querem ter o controle da sua vida, que têm medo das decisões que Deus possa ter, dos direcionamentos que Deus possa dar para a sua vida. Eu quero dizer para você que em águas profundas há um resultado. Quem decide entrar em águas profundas
tem um resultado e o resultado é maravilhoso. A Bíblia fala aqui no versículo 7, grande abundância de árvores. Quando eu entro em águas profundas, quando eu consigo chegar nessa trajetória de águas profundas, de relacionamento profundo com o Senhor, eu posso chegar à outra margem. E a Bíblia diz que ali há grande abundância de árvores. E o que que significa árvores? Árvores que dão frutos. E o fruto é aquilo que nos alimenta, é aquilo que traz nutrição para a gente. E uma pessoa nutrida nunca é uma pessoa caída, enfraquecida, doente. Uma pessoa nutrida é uma pessoa saudável, uma pessoa forte. É uma pessoa capaz, é uma pessoa que está ali, né, podendo dar o seu máximo. Quando a gente fala de árvore, a gente fala de fruto, fala de alimento, fala de refrigério. Porque a árvore ela serve para isso também, para trazer refrigério, para trazer a sombra, para trazer um lugar de descanso. Como é que está a tua alma? Você está saciado? Você está nutrido? Você está fortalecido? Você tem refrigério nos momentos da aflição? Você tem descanso? Você tem paz, mesmo no meio de tantas tribulações que você possa enfrentar? Essas são respostas, são perguntas para que você venha encontrar as respostas em você mesmo. A Bíblia fala também, no versículo 8, que essas águas elas trazem vida ao que está morto. E eu pergunto para você, qual é a área da sua vida que está morta? Qual é a área da tua vida que precisa de vida novamente? Será que é o teu casamento? Precisa de vida? Começou tão bom, começou com tanto amor, começou com tanta dedicação, começou com tanta fidelidade. E como é que está hoje? Será que é o teu trabalho? Será que é o teu chamado? E você orou tanto para ter uma oportunidade de servir ao Senhor, uma oportunidade de fazer a diferença na vida de outras pessoas. E hoje você não está mais encarando isso. E hoje você está deixando de lado isso? Será que é o teu relacionamento com os teus filhos, com os teus parentes? Será que é a tua vida financeira? Será que é a tua vida emocional? Qual é a área da tua vida que está precisando de vida novamente? Uma área que era tão viçosa, era tão florida, era tão frutífera e hoje não mais. Em águas profundas, a Bíblia nos diz aqui que aquilo que está morto volta a viver. Aquele sentimento que morreu, ele volta a brotar, porque em águas profundas há a vida de Deus, a essência de Deus que é injetada em nós, dentro de nós. Águas profundas, relacionamento profundo, relacionamento de intimidade com Deus, intimidade com Deus, intimidade com Deus. Frequência, presença. A gente não consegue ter um relacionamento profundo com Deus quando a gente só encontra Deus no domingo. Quando a gente só encontra Deus num dia da semana. Intimidade. E quando a gente ama, né? É só você pensar se você já amou alguém na sua vida, se você ama alguém. Quando a gente ama, a gente quer estar junto todos os dias, de preferência o dia inteiro, né? De manhã, de tarde, de noite, a gente está pensando naquela pessoa, a gente está ligando para aquela pessoa. Aí ligou, ah, o que que tá acontecendo? Não, eu queria só ouvir tua voz. É ou não é? Não é assim que funciona? Deus está nos chamando para um relacionamento profundo com Ele, de intimidade. Águas profundas. Nessas águas profundas, além de vida, além de prosperidade, a Bíblia fala também que há prosperidade. A Bíblia fala assim, numa grande abundância de peixe. Peixe também significa alimento. E não é com escassez, não é aquela coisa regradinha, contadinha, não. É algo com muita fartura, com muita abundância. E eu não estou falando apenas de dinheiro, eu estou falando também de dinheiro, porque nós precisamos de dinheiro, de provisão, sim, para viver. Enquanto a gente estiver aqui, a gente precisa pagar conta, não é? Precisa de comprar coisas. Mas eu acredito que essa prosperidade ela não esteja relacionada somente à área financeira, mas em tudo na nossa vida. Prosperidade em todos os níveis, prosperidade em todas as áreas da nossa vida, prosperidade em todas as áreas da sua vida, na tua vida ministerial, na tua carreira profissional, prosperidade nas tuas emoções.
Como é que está o teu coração? Teu coração é próspero? Ele é próspero de alegria, ele é próspero de paz, ele é próspero de amor. Gente, é tão bom sentir amor. Eu não sei se você, se faz tempo que você não sente esse sentimento, mas se faz tempo, eu queria que você se lembrasse. Lembra aí quando você amou alguém. E dois exemplos bem legais de você entender. Quando você encontrou o amado da sua alma, né? O seu amado, sua amada, vivia sorrindo para as paredes. Né? O jornal falava de um monte de catástrofe, mas você estava ali, feliz da vida. Por quê? Porque você encontrou o amor da sua vida. É ou não é? Quando a gente é pai ou mãe, que a gente vê aquela criaturazinha desse tamanho, ainda que chore, tudo a gente acha lindo. Ainda que sorria aquela boca banguela, sem dente. Cara, fantástico, é fenomenal. Sentir amor é algo maravilhoso. É ou não é? Lembra disso? Lembra disso? Quando teu filho te chamou de pai pela primeira vez, quando teu filho te chamou de mãe pela primeira vez, começou a aprender a falar e você sentia aquele amor tão grande. Às vezes chegava de casa de um dia tão difícil, mas olhava para aquela carinha, ou agora, né, com a facilidade do celular, bota ali, vê aquela carinha, vê aquele vídeo, pronto. Teu coração é inundado de amor. E nós precisamos disso. O teu coração, Deus não criou o teu coração para viver com inveja, para viver amargurado, para viver triste, para viver sentindo culpa, sentindo solidão. Não. O Senhor criou o teu coração para isso, para te fazer rir sem motivos. Rir porque você tem amor na sua vida. Rir porque você ama alguém. E rir porque você sabe, você tem a certeza de que alguém te ama. E que muitas pessoas te amam, mas pelo menos Deus te ama. Isso aí você tem que ter essa certeza. E sorrir com isso, e sentir esse amor, se sentir amado, se sentir importante, se sentir precioso. O Senhor tirou o dia hoje para dizer para mim e para você que deseja ter um relacionamento profundo, que sente saudade de você, e que não quer te ver e ter relacionamento com você somente no meio da multidão, mas no particular. São momentos de intimidade em que Deus quer falar com você, que Deus quer ouvir de você aquilo que você não pode dizer no meio das outras pessoas. Ele quer que você coloque para fora o teu sentimento, a tua situação, os teus sonhos. Há um tempo novo para você. O Espírito Santo me impulsiona a dizer isso hoje. Há um tempo novo de resgate, de restituição, de restauração que o Senhor quer trazer sobre a tua vida, trazer sobre a tua casa. Que você possa ouvir a voz do Senhor nessa manhã, ouvir a voz do Espírito Santo de Deus e dizer sim a esse convite tão especial. Dizer sim. Se você puder, quando terminar o programa, tire um tempo, vá para o seu quarto, feche a porta do quarto, tire um tempo, converse com o Senhor, abra o seu coração, peça para Ele isso. O Senhor não nos empurra assim, pum, vai para águas profundas, empurra e joga. Igual quando às vezes a gente está tomando banho no rio ou no mar e alguém vai lá, vou dar um caldo no fulano. E aí aquelas pessoas pegam o fulano, jogam o fulano lá no fundo, né, para ver se o fulano se afoga, para tomar um caldo. Não, o Senhor não faz isso. O Senhor, Ele nos dá essa oportunidade, né? Ele nos chama, filho, vem. Filha, vem. Águas profundas, relacionamento profundo. Vem para receber de mim, para você. Que essa palavra venha trazer frutos, trazer um resultado. Sabe, às vezes a gente tem tanto conhecimento, mas falta tanta sabedoria. Qual é a diferença, pastora, de uma coisa e de outra? O conhecimento é algo que a gente pode ter, ele pode crescer na nossa vida, fulano tem muito conhecimento, mas não traz mudança para a nossa vida. A sabedoria, ela traz mudança.
A sabedoria é quando eu pego o conhecimento e eu vivo esse conhecimento, eu deixo esse conhecimento transformar a minha vida. Eu me exponho a isso. É você ouvir uma mensagem e você se deixar ser moldada por essa palavra, por esse conhecimento. Por isso que a Bíblia diz que o conhecimento liberta, né? Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. E isso eu só consigo quando eu coloco em prática aquilo que eu ouvi, aquilo que eu recebi. E há transformação, há mudança. Quando há mudança, é porque há sabedoria. Quando vem o conhecimento, eu sou exposta a esse conhecimento, eu saio desse ambiente do mesmo jeito, eu só tive conhecimento. E Deus quer que nós tenhamos sabedoria. Porque o Senhor tem desejo que a nossa vida mude, que a nossa vida seja moldada e que nós sejamos transformados para sermos parecidos com Ele. Amém? O Senhor te abençoe poderosamente. A gente vai agora para o intervalo. Que Deus te abençoe grandemente. No próximo bloco a gente vai estar orando, intercedendo a Deus pelo seu pedido de oração. Portanto, se você ainda não fez, corre aí, pega o teu celular, vai lá no Facebook, programa Abrindo a Bíblia, deixa o teu comentário ali, teu pedido de oração. No próximo bloco nós vamos orar juntos. Intervalo, volto já. Bem, já estamos de volta aqui com o seu programa Abrindo a Bíblia. Vamos ler as participações. Espera aí que se a internet ajudar, estou tentando verificar aqui as participações de hoje. Vamos ver se entra. A Valda, qualquer coisa, me ajuda aqui. Mas nós temos aqui a participação da Oristela de Manaus. Ela está pedindo oração por causas impossíveis. Possíveis para o homem, né, querida? Mas são possíveis a Deus. Deus pode todas as coisas. Oh, glória. Graças a Deus. Estou conseguindo abrir aqui. A Miss Ana, também de Manaus, pede oração por libertação, cura e discernimento espiritual. A Rosa Lima pede oração por sua família, por seus filhos, Márcio e Marcela, por libertação dos filhos. A Simone, do Monte Sião, pede oração por libertação, cura e direcionamento. E a Linalva pede oração pela vida espiritual, pela vida financeira e para que sua família seja liberta. Nós vamos orar sim. Vamos ver aqui as participações pela fanpage do programa Abrindo a Bíblia. Muita gente curtindo. A Lediana Pereira aqui deseja bênçãos para a minha vida. Eu recebo em nome de Jesus. Muito obrigada pelo carinho, Lediana. Ela fala que... A Leilane Batista, linda mensagem, que bênção, Leilane. Emily Souza, bom dia, Abrindo a Bíblia. Maria Aparecida pede oração pela sua família, nós vamos orar. Ela diz que esse tema falou muito ao coração dela, amém, querida, que bênção. A Mirlene Areosa fala que programa edificante, pede oração pela sua saúde, pela sua família, amém, Mirlene, vamos estar orando. A Célia J. Lima, gostaria de pedir oração por uma porta de emprego e pela família e vida financeira. Amém. Vamos orar sim. E a Josiane Henrique pede oração por sua família e também pela sua saúde. Tem mais um comentário aqui, deixa eu ver se eu consigo. Cadê? A Suzy Machado, esse chegou agora, pede oração por uma porta de emprego também. Então, muitas pessoas pedindo por vida financeira, né? Vamos orar rapidamente, orar com fé, em concordância como igreja, amém? Pai, em nome de Jesus, eu te apresento, Senhor, cada pessoa que deixou seu pedido de oração aqui, Senhor, por libertação dos filhos, por cura, Senhor, por portas de emprego, pela sua vida financeira, pelas suas famílias. Senhor, nós oramos como igreja e declaramos em concordância, Pai, a tua bênção e um novo tempo sobre a vida de cada família aqui representada, sobre a vida de cada telespectador, cada telespectadora. E nesse convite, Pai, nós dizemos sim para ti, para um relacionamento íntimo e profundo com o teu Espírito. Em nome de Jesus.
Amém. O Senhor te abençoe grandemente, esteja com Ele. Relacionamento profundo com o Senhor traz prosperidade, cura, saúde e traz vida eterna. O Senhor te abençoe grandemente, obrigada pela companhia e até o próximo programa, se Deus quiser.